Bora pro segundo vídeo do dia aqui no canal, colegas. Estão tendo muitos vídeos aqui no canal, meu Deus do céu. A única coisa que eu faço na minha vida é gravar vídeo e eu amo, só joguei. Vem comigo que eu vou continuar a história pra vocês de Esther e Abner, gente, que não pare, tá um babado só. E eu tô aqui pra contar pra vocês. É nóis! Oi, galera, tudo bom? Mais um videozinho pra vocês aqui no ar, meus amores. E hoje vamos continuar o caso Abner Esther, que ó, não para, gente. Tem muito mais notícia pra eu dar pra vocês. Vou falar um pouquinho mais sério nesse vídeo. Já teve um vídeo hoje aqui no canal, então corre assistir se você ainda não viu. Por isso que é muito importante você estar inscrito nesse canal, colega. Se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho de notificações, porque toda vez que eu enviar vídeo pro YouTube, o YouTube te avisa. Eu tô postando, gente, vídeo todos os dias aqui no canal. Em dias que tem mais de um vídeo. Ontem teve dois vídeos sobre o caso Abner Esther. Hoje teve um outro vídeo com várias tretas dos coleguinhas. E agora de novo a Abner Esther. E dá muito like nesse vídeo, porque ó, tô ralando aqui pra vocês. Então já deixa seu joinha. Pra quem não assistiu, eu fiz dois vídeos ontem falando sobre o caso Abner Esther. Então eu recomendo que vocês assistam primeiro aqueles vídeos pra depois assistir esse. Senão vocês vão ficar muito perdidos e não vão entender o que que aconteceu. Vou resumir, mas é importante que vocês assistam os outros vídeos. O Abner, ele foi nos stories dele chorando muito, gente, fazendo um escândalo, com um documento na mão mostrando que sim, o bebê que ele teve com a Esther não é filho dele. A Esther, né, se pronunciou, tem tudo isso nos vídeos aqui no canal, falou que o Abner e a família dele sabiam sim que tinha a possibilidade do bebê não ser filho deles. O Abner falou que a Esther traía ele, ela desmentiu, ela falou que não, que foi quando eles não estavam juntos que ela teve relação com uma outra pessoa. Enfim, gente, um auê. Olha, uma história muito triste, mas tem mais coisas dessa história que eu vou contar pra vocês. Depois da Esther, né, falar tudo aquilo, gente, pra vocês, a versão dela, parece que vazou aí quem seria o suposto pai do bebê. E tão falando que é esse tal de Fábio Silveira. A gente não tem confirmações se é ou não, mas estão falando que é ele. Eu vou jogar até os stories que ele postou, inclusive falando de fakes e tudo mais. Joga! É, colegas, não sabemos ainda, mas muita gente tá fazendo montagem, né, ele com o bebê, e dá pra ver sim que tem uma semelhança aí, que eles são parecidos sim. Será que ele é o pai, gente? A Esther não falou nada, então vamos aguardar aí, se a Esther falar alguma coisa eu conto pra vocês. Mas aí, gente, veio uma moça público, e isso eu fiquei muito chocada. Essa moça, ela se diz ser prima do Abner, tanto que o sobrenome dela tá como Pinheiro, então eu não sei se é ou não, mas ela se diz ser prima do Abner, e olha o que ela falou. Eu vou jogar esse print é do Instagram Subcelebrities, mas eu vou ler com vocês. Joga! Que babado rosa! Colegas, olha o que ela falou. É complicado falar quando envolve a nossa família. As coisas são difíceis, mas não podemos perder a nossa dignidade jamais. Minha família sempre soube que Apolo não era filho do Abner, ó. Então ela confirma o que a Esther falou, que sim, a família dela, né, no caso, que é a família do Abner, supostamente, porque eu não tenho certeza se ela é prima dele, mas estão dizendo que sim. Ela confirma a versão da Esther, que sim, o Abner e a família sabiam que o bebê não era filho do Abner. E mesmo assim, todos aceitaram porque não queriam que o casamento acabasse. Expor a Esther dessa forma que fizeram não é certo. Nesse momento, a família inteira está confronto se Abner fez ou não fez a coisa certa, pois estava atrás de like e mídia. Isso a Esther falou também, né, gente? Ela falou que o Abner tá numa situação bem difícil, principalmente depois que teve a separação com ela, e depois que veio à tona ele lá na casa dele com a Esther, com outra mulher, e aí parece que a coisa deu ruim pra ele. E essa suposta prima do Abner confirma, sim, que ele fez tudo isso por like e mídia. Enfim, a família foi dividida porque nem todos concordam com a posição do Abner. Esther sempre ajudou todos e não tem que ser injustiçada. Não concordo com o que meu primo fez e não passarei pano. Paz. Complicado, hein, colegas? Ó, se realmente ela for a prima do Abner e tudo indica que sim, é bem complicado, né, gente? Porque afirma, sim, que o Abner sabia
que o bebê não era filho dele. Tem um outro pronunciamento de um outro rapaz que chama Thiago Barros, e ele falou, gente, que o Abner mandava mensagem pra namorada dele enquanto namorava a Esther. Mano, a história só complica. Vou jogar o pronunciamento dele, mas vou ler com vocês. Joga. Eu tô chocada, Rosa em Cristo. Eu acho que eu já vi de tudo, colegas. Tem essa história, essa novela toda. Vamos ler o pronunciamento dele. Todo mundo traz suas mulheres, entre aspas. Ainda bem que minha mãe disse que não sou todo mundo, porque trato a minha com o maior respeito do mundo, tá? De parabéns. Além de namorada, é minha melhor amiga. Isso que minha mãe me ensinou. Tá explicado porque seu filho... Esse Thiago tá falando com a mãe do Abner, né? E tá falando do Abner. Tá explicado porque seu filho é um babaca. Inclusive tem mensagens no privado da Tainara. Tainara é namorada desse Thiago. Do seu filho quando ele namorava com Esther. Ainda bem que Deus é bom e fez ela não cair na de macho escroto. Olha lá, gente. Mais exposed aí do Abner. Uma outra pessoa falando que o Abner mandava mensagens pra namorada dele enquanto namorava a Esther. Babado. Aí vocês acham que foi só isso, colegas? Não foi só isso, não. A mãe do Abner desativou o Instagram dela. Só que ela ativou de novo pra postar uma mensagem, desativou e saiu. Porque a Esther, gente, ela pediu pras pessoas pararem de seguir essas pessoas que estavam usando ela, né? No caso, a Abner, a mãe do Abner e tudo mais. Aí a mãe do Abner desativou o Instagram, provavelmente por quê, gente? Para as pessoas não pararem de seguir, porque todo mundo ia começar a parar de seguir ela e ela ia perder seguidores. Então ela desativou porque não tem como as pessoas pararem de seguir ela. Só que ali no momento, no calor da emoção, ela deixou uma mensagem e depois ativou de novo que, ó, colegas, meu Deus, joga. Gente, deixa eu ler pra vocês a mensagem da mãe do Abner. Tô chocada como vocês gostam de ver a destruição dos outros, cobras invejosas. Eu sempre soube das traições de Abner, sim, mas o que tem de mais nisso? Então tá, né? Os hipócritas, todo mundo traz suas mulheres, mas no final mesmo o que importa é a família e é por isso que eu luto até o fim. Ou seja, agora a gente entendeu o que, que aquele Thiago falou, ele tava respondendo... Essa mensagem da mãe do Abner falando que todo homem traz suas mulheres, gente. Que feio, cara, que feio. Enfim, vocês nunca vão entender, bando de invejosos ridículos. Vou voltar a vender bolo, infelizmente, porque essa vida não é pra mim. Quero que vocês e a Stephanie morram. Não dependo de vocês pra nada. E aí, gente, uma amiga da Stephanie se pronunciou também e resolveu dar a opinião dela, defendeu a Stephanie e falou tudo que ela sabe do caso. Joga! Amores, boa noite. Gente, eu sei que eu ando muito, muito mesmo sumida daqui, mas eu vou explicar tudo pra vocês, tá? Em relação ao meu sumiço, mas o assunto que eu tenho pra falar aqui agora não é sobre isso ainda. Vim aqui na obrigação, sinto na obrigação, né, de falar sobre essa pessoa que, pra mim, é uma pessoa incrível, né? Todo mundo que vê sabe, conhece Stephanie, sabe que ela é uma pessoa incrível. Vim como amiga, como mulher e por realmente conhecer ela. Estou aqui em defesa da Stephanie, né, por ser mulher, né, por me colocar no lugar dela e saber de muita coisa que ela passou e ela sabe de muita coisa também que eu passei, que a gente se uniu. Né? Na época de término de relacionamento, a gente se uniu, deu conselho uma à outra, entendeu? Seguir minha vida, ela seguiu a vida dela. E independente disso tudo, gente, tudo isso que ela tá passando, eu apoio Stephanie 100%, porque eu entendo o lado dela, eu sei o que ela passou, não foi fácil. Me segue há bastante tempo, sabe que eu sempre fui uma pessoa transparente e que nunca, nunca, vou ressaltar, nunca gostei de polêmica, nunca quis polemizar com nada. Mas em relação a você, sempre falar a verdade. Vim aqui e falar a verdade. Quando Stephanie cita que a família sabia que o filho não era dessa pessoa, foi que desde o início sempre houve a desconfiança, entendeu? Desde o início. E ela sempre teve a vontade, sim, de fazer o teste. Tanto que ela falava pra mim, Mari, dá vontade de fazer o teste. Eu acho que ela ainda estava com 3, 4 meses de gravidez e fala assim, pra acabar logo com isso tudo, porque eu não aguento mais.
Entendeu? Então, desde o início, sim, Stephanie queria fazer realmente o teste. Um certo dia, né, que eles estavam comentando que o filho poderia não ser de Abner, né? Isso era no início da gravidez de Stephanie. Então, eu gravei esse áudio e mandei pra ela. Aí ela ouviu isso e eu até fiquei com medo de acontecer alguma coisa com ela, com o bebê, por ela ter recebido uma notícia daquela. Porque ela entrou em choque, ela não sabia que a família poderia estar pensando isso dela, de estar dizendo que o filho não era dele. Então, desde o início, quando ela falou que a família sabia que o filho não era dessa pessoa, foi porque eles sempre, desde o início, sempre desconfiavam, entendeu? Então, a desconfiança sempre teve. Então, para não prolongar mais aqui, todo mundo sabe que eu não gosto de exposição, mas em relação a isso, em relação ao que Stephanie está passando agora, eu me ponho no lugar dela porque eu convivi com tudo isso. E eu sei, tenho propriedade de falar muita coisa em relação ao que ela passou, entendeu? Eu convivi com isso, todo mundo sabe, né, o que eu passei. E não vem ao caso, o que vem ao caso é Stephanie, entendeu? Então, e para o que ela precisar, eu estarei aqui, e ela sabe disso. Estarei aqui para poder defender e falar tudo o que for preciso falar. Mano, eu tô chocada, Rosa em Cristo, parte 2. E por fim, eu vou jogar uma nota de esclarecimento que a Esther postou, que, né, ela tá com os advogados e tudo mais. Joga! Gente, a nota da Esther é muito grande, mas se vocês quiserem ler, é só pausar o vídeo. Mas resumindo, ela vai processar, já está processando o Abner. Sim, tanto que o Abner apagou os stories no Instagram dele falando sobre tudo isso. E o Abner também postou um pronunciamento que eu vou jogar pra vocês agora. Joga! Ele fala do filho, que ele vai sempre ser pai, que não importa se é filho de sangue ou não. Ai, gente, enfim, essas são as atualizações que eu tenho pra vocês. O que vocês acharam de tudo isso? Muito pesado, né, galera? Muito triste toda essa história. Mas comenta aqui embaixo, colegas. Você sabe que nesse canal vocês têm espaço livre pra comentar tudo o que vocês quiserem. Então comenta aqui embaixo. Vocês estão do lado do Abner, da Sted, quem vocês estão do lado. E é isso, meus amores. Eu vejo vocês amanhã. E se tiver mais notícias sobre esse caso, pode deixar que eu atualize vocês. Beijo, beijo, beijo. Amo muito, muito, muito vocês. E fui!